Salve, galerinha! Hoje estamos aqui com mais um vídeo e hoje, mais uma vez, novamente, com o meu tema aí sempre tá ligado, né? Galera, qual que vai ser o tema de hoje? Mano, vamos fazer algo extra, muito forte, algo congelante, mano. Algo louco. Sei lá, que é algo louco, que não repita-se em casa, pelo amor de Deus, é porque a gente é louco mesmo, entendeu? É. Mais pelo entretenimento. O que a gente vai fazer hoje? Mano, vamos começar de baixo pra cima. Paulinho, o que que a gente vai colocar aqui nesse lindo vasinho aqui? A gente vai colocar essa coisa boa aqui, ó. Listerine. E o bagulho, cara, ó. Tá lacrado, tá lacradinho, ó. Bonitinho. É Listerine mesmo. Listerine mesmo, né? E o que mais? A gente vai colocar só o Listerine no vaso? Vamos colocar umas pedrinhas de... Pedrinhas de house. House, né? House. Ó, agora na parte do rosto, mano, vai colocar uma essência de menta. Só que colocar cimento, como é forte, a gente não ia acender, não. Acabar sentindo o sabor dentro do frigel, se fosse pra vinho, do Listerine. Então a gente pegou uma essência da Be Good aqui, que é a, acho que é blueberry laranja, que é blueberry com laranja. Blueberry é a melhor. Não, laranja não fica tão boa, não. Mas, enfim, mas e a gente vai passar a pasta de dente aqui na bordinha do roche e vai colocar a essência dentro. E vamos ver o que vai dar, vamos ver o que vai dar, né? Só vamos começar a montar o roche aqui rapidão, porque o carvão já tá acendendo. Aí. Vamos começar aqui colocando a Listerine dentro do vaso do armário. Vamos lá. Eu mostro aí o bagulho da lacradinha mesmo, que é o verdadeiro, mano. O bagulho não tem essa, não. É isso aqui, é recomendado pelo Zinho. Vamos lá. Como é que abre isso aqui? Acho que ela é... Rapaz, é assim que abre? É assim. Ah, ladrão. Vai pra abrir um bagulho de Listerine. Você vê a utilidade da pessoa, né? Ah, não. Serve nem pra... Até aqui, tá bala? Vai até aqui um pouquinho menos, que eu vou colocar a bala dentro, vou colocar a gema. Ah, verdade. Não vendo o que vai dar. Aí, cuzão, não, né? Vem, velho. Bala, moroso. Tá bala. É, tabala é uma gíria que a gente utiliza aqui, né? Nossa, tá bala mesmo. Vamos jogar as balas dentro do bagulho. Vai ficar chique, hein? Me dá umas aí. Nossa, eu vou nem na minha cara. Vamos dar uma mexidinha. Mexe. Nossa, sim, olha aqui, galera. Nossa. Sim, dá pra ver as balas, dá pra ver as balas dentro. Joga isso aqui fora. Dá. Assim, vamos agora montar o roche. Vamos colocar a pastinha. Coisa boa. Tá aqui, moleque. Ah, só vamos passar aqui o dedo, né? Hoje. É, não vai ter jeito, não. Não sei que jeito. Tem nem como colocar com garfo, né? Tem que ver. Nossa senhora, isso aqui é demais, o pedido. É. Aí, ladrão. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase. Galera, tá tudo pronto aqui já. Vamos tacar aqui um abafador de caseiro, né? Porque nós não temos abafador, né? Fazer o quê? É, nós não tem, né? Agora vai no improviso. Agora só vamos esperar uns minutinhos aqui e já voltamos. Mano! Já estamos tudo prontos aqui, já passou aqui uns 3, 4 minutinhos. Chegou a hora, né, mano? Mano, eu peguei até um pouquinho de água, mas dá bom de primeira, mano. Vou puxar já. Nossa, eu devia ter puxado, né, velho?
assim, mano. No chão? Ai, não corte, hein, viado? Nossa senhora. Dá uma refrescada lá na merda. Peraí, você vai ficar forte, sabe? Ah, é por isso que ele quer puxar, então logo ele vai ficar forte. É bom que não dá mal óleo. Ele vai dar pra mim. Forte. É, de verdade. Eita, cachorro. Não dá, mano, não dá pra puxar muito forte, mano. Porque na hora que você puxa, já vem aquele... Não é arrefeço nas mãos, se der um bagulho bem forte que vem na garganta, não será impossibilita de ser... Puxa, chega uma hora aqui... Ai, nossa senhora, não dá... Vou tentar dar um chão forte agora nessa porra, vai, pô. Deixa ele ver um pouco de água. É, vamos ver. Não dá, velho, não dá, velho. Não, vai dar um gostinho bom, velho. Você sente o que na garganta, Nandinho? A câmera não fala. É isso. Nossa, moleque. Vamos aí, ladrão. Vamos ver. Não, puxa a porta, não quer ver fumaça. Você quer ver fumaça? Não tá saindo fumaça? Não, não tá. Olha lá, tá saindo fumaça. Olha bastante. Olha lá. Tá saindo puxando. Rapaz, é forte, velho. É forte, mano. É isso que ele falou, na verdade. Você puxa, você sente um negócio no, na garganta, assim, sabe, da essência. É, tipo assim, vamos dizer, tem a pasta de dente, tem a bala e também tem o Listerine. Listerine. Só que, mano, dá pra sentir só a fragrância do Listerine, tipo, o peso, sei lá, da garganta do bagulho. Ele tá até meio pesadinho pra puxar. É, não dá pra sentir, tipo, bastante gosto da bala ou da pasta, mas o Listerine só se misturou tudo, sei lá, mano, deu essa... Esse gosto desgramado aí na garganta, o bagulho é forte, de verdade. É, realmente, cara, é muito forte isso aqui, mano. Puxa. Não, puxa. Rapaz, vamos ver, vamos ver. Acho que eu vou cair pra trás. Ah, não tem como, velho. Não tem como, mano. Não dá, velho. É truco, mano, não dá pra fumar isso daqui, não, mano. Não tem como, isso aqui é muito forte, demais, é muito forte, cara. Mas vamos encerrar por aqui, mano. E esse foi o nosso vídeo aí, beleza? Mano, já deixa o like, comenta, compartilha, mano. Que a próxima vez nós vamos trazer um bem mais forte que isso daqui, pode ter certeza. Eu vou trazer uma coisinha mais forte aí, esse câmera vai ter que participar, porque o bicho é grau, hein? Aí. Rapaz, eu tô... Nossa, cara. Mas é nóis, moleque. É nóis, até a próxima. Tamo junto.